Meninas, olá meninos. Eu tô fazendo esse vídeo hoje só como sugestão de compras, tá? Porque amanhã eu vou fechar o meu pedido, porque eu ainda estou com algumas coisas pendentes, ok? Então nós temos ofertas exclusivas aqui do app, tá? Vocês vão ler aqui em cima, oferta exclusiva minha Avon Leve, o Nutri Plus loção de 750 ml aí, ó, por R$ 12,99. Aí você clica aqui embaixo em ativar oferta, tá? Aqui a loção hidratante iluminadora de R$ 13,99, aqui pelo app R$ 9,99. Não sei, eu não olhei no site para conferir se lá não tem, mas não deve ter, né? Você está dizendo que é exclusiva daqui, eu acredito que esteja organizado. E tem esse batom aqui, tá? Que é o Matte Legend, não vou saber pronunciar isso aqui, levando ele por R$ 11,99 aí. E fora dessa oferta, R$ 15,99. Coloquei algumas coisas no meu carrinho. E já vou mostrar para vocês. Então, gente, eu confesso para vocês que tem alguns preços aqui que são questionáveis, tá? Esse Encanto Livre aqui, esse kit, é um sabonete e um tonalizante corporal hidratante, creme tonalizante corporal hidratante 150 ml. Essa é a descrição do produto por R$ 13,99. Eu acho que o preço está muito bom. Então, é só uma sugestão de compras, tá? Aqui o hidratante é de 750 ml por R$ 10,59. Isso aqui nós já vimos em outlet, né? Nos outros vídeos que eu já gravei. Achei esse presente Toy Story bom também. Me contem aí nos comentários o que que vocês acharam. Porque parece que é um shampoo e uma caixinha de sabonete. Eu não cliquei em tudo pra ver, tá? Esse presente aqui também de Individual Blue tá com precinho, acho que ok, não? O que que vocês acharam? 25 e ele tem uma oferta nele aqui relacionada. Vamos ver qual é. 25 e um pouquinho, ó. Aqui no caso, super estrelas e prismas. Para conquistar benefício da oferta, você deve comprar 50 unidades dos presentes, a condição de... Ah, tá. Então, vocês leram aí, né? Então, isso aqui não é para nós. Por isso que eu tô falando que tem umas coisinhas aqui que estão diferentes. Por isso tem parcelamento, porque você vai precisar comprar grande quantidade. Aqui nós temos kit Musknel Aventura e o Active aqui. Eu achei que estão com preços muito bons. Pretendo pegar mais. Se tiver disponível, se vier nesse preço, estamos feitos, né? Aqui também. Aqui nós temos kit erva doce por R$ 12,99, que é o aerossol mais o creme de mãos. Aqui o Rolon mais o sabonete R$ 9,99. Eu achei que o preço tá ok, levando em consideração que o sabonete separado tá R$ 7,69. E o desodorante R$ 3, tá? R$ 2,99, alguma coisa assim. Kit mini platino mais mini gel, R$ 32,99. Aqui esse kit matificante carvão, R$ 12,99 também. Footwork. Então tá com precinho ok, ó. Isso aqui eu já tinha colocado no meu carrinho, que é o sabonete gel de facial refrescante, R$ 7,69. Coloquei o batom lápis. Coloquei shampoo. Não sei se vai vir, preço tá muito em conta. E se vier. Mais caro que isso, devolvo tudo, tá? Então é isso, é a minha sugestão de compras, tá? É só um carrinho sugestão, porque amanhã eu vou fazer um carrinho fechado. Eu espero que vocês gostem. Não esquece de olhar lá meu Mundo Avon, que tem prêmios diferentes lá. Eu até fiz um resgate ontem. E segue lá no Instagram, gente. Coloquei umas fotos lá. Eu tô sempre que eu souber de alguma coisa, eu coloco lá também. Então espero que vocês gostem desse vídeo. Beijinhos, tchau, tchau. Até amanhã com o meu carrinho fechado.